Oi, gente, meu nome é Valentina X. Eu tô com mais duas feras aqui do Musical.ly, que é a Luara e a Kalu. E a gente tá aqui hoje pra compartilhar um pouco sobre nossos musicals favoritos de vários temas diferentes. Então vamos começar, porque a lista é grande e tem muita gente pra gente falar sobre. Ó, ficou uma bom, né? Eu fiquei com vontade de fazer síndrome de Lofera, mas melhor não, né? Se você já gostou do tema, se inscreve no canal, curte o vídeo, que eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. O primeiro tema que a gente escolheu é lip sync. E a gente vai falar sobre os nossos que a gente mais gosta. Comece, Kalu. A minha colinha. Colinha todo também. Mundo tem então. Colinha, todo mundo tem a sua colinha. Bom, vou falar de um lip syncer. Lip syncer? Lip syncer. Eu gostei de lip syncer. Lip syncer, vamos falar lip syncer. Pra mim, aqui no Brasil, o lip syncer melhor de todos. Tô falando tudo errado. Tudo bom? Tudo bom contigo? Pra mim, um dos melhores lip-syncers do Brasil é o Morimura. Ele também tem um canal no YouTube, mas no Musical.ly ele arrasa. Mano, o canal dele é tipo, velho, como alguém tem paciência pra isso? Por que ele é tão engraçado? Não pode. Sai daqui, você tá me humilhando aqui. Parece que nos vídeos dele, a mão dele é tão suave. Ele parece faz um... Eu não sei, parece... E se minha princesinha Sofia tiver a minha musiquinha, eu posso cantar e... Tudo bem com você, Valente? Não. A minha lip syncer é uma menina e é a Malu Lima, eu gravei com ela. A minha também, gente. E ela é tipo, muito... Ah, era bem... É muito, tipo, ela combina o movimento com o movimento da mão, tipo, muito perfeito, tipo. Pessoas veem o Musical.ly e falam, ah, você vai fazer lip sync e pensam num negócio meio bobo, mas bobo talvez seja realmente. Obviamente. Mas é muito difícil de fazer. Você fazer bem, você precisa ter uma conexão de uma mão com a outra, com o celular, saber o que você vai fazer, entender a letra da música. Bom, o próximo tema é transição. E eu não consegui escolher, eu ia escolher uma pessoa de transição e eu escolhi três, porque eu não consegui escolher. As minhas favoritas são brasileiras, é a Lela Comino, a Lu Pinheiro e a Gabi Giafone, juro. Elas têm uma paciência. Você pega o papelzinho, você tem que imprimir tudo. Imprimir. Não, fazer. E camiseta. Transição de blusa. Nossa. A Lupinheira faz tipo assim. É. Tan, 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 tan. E vai tocando com a camiseta. Não dá. Que eu gosto é o... Ixi, Maria. Eu vou falar só Ali, mas já tá escrito aqui embaixo, que é o Ali dentro. Ok. Ele faz um tipo de transição mais... Ele faz muita transição num vídeo só. É, ele é muito criativo com as transições, sabe? São transições diferentes. É que ele faz umas coisas que, tipo, quase ninguém faz, né? Ele cria as próprias Exatamente. Gente, também de novo não sei pronunciar a luta aqui a. Nosso Google Tradutor. A-Breezy. A-Breezy. O nome dele é A-Breezy, gente. Os vídeos dele são tipo fantásticos, são maravilhosos. E ele faz uns lip syncs, ele não tem preguiça mesmo, porque ele faz umas coisas... Ai, eu sei quem é! Tem um que, aquele que ele fez um negócio no shopping. Ai, eu sei que... Nossa, eu sei quem é! Ele tem muita mania também de pegar todos os amigos dele e fazer transições junto, sim. Né? Então, um aí faz, o outro desce, camisa, o outro baixa, é. Vai pro outro lado, vai pro outro, você fica tipo, eita, meu Deus! E fica tonto vendo. Bom, é que todos os amigos são bons também. É, você fica todo tipo... mundo. Put them up, remix. We about to kill this shit. See, I went and got a little help to get the whole club popping like Greek. Then got rosé, a little Bombay, a little pizza rock, and we fade as soon as we step in. We got your chicken, your chicken, your chicken, and I know you hate it. Se vocês estão gostando do vídeo, já sabe, se inscreve no canal, não é mesmo? Custa nada, não custa nada. Dá like, dá like, dá like, dá like, dá like. Tudo bom. Tudo bom? A terceira categoria é de comédia. E assim, tem muitos músicos que a gente gosta, então a gente vai falar os favoritos.
Quem é seu musical de comédia favorito? Eu gosto da Kalu. Sabe a Kalu? Ah, eu não gosto. Eu acho ela chata. Aquele cabelo azul dela. Você gosta de azul? Eu não gosto de azul. Você gosta de azul? Não. É uma cor feia, não é? Fala. Quem você gosta do lip sync? Do comédia? Ela já falou. Não. Eu interrompi. Eu gosto muito da Lamaro na comédia, eu acho que, tipo, ela faz muito bem. Tem um vídeo que ela falou sobre grilos e, tipo, eu fiquei rindo durante meia hora, assim. Aí, tipo, você gosta de grilos? Não, nem eu. E eu fiquei rindo disso, tipo, meia hora. Vamos cantar parabéns pra você, em cada um na sua língua. Will you join me, each one singing happy birthday in his own respective language, shall we? Ah, então, happy birthday to you. Happy birthday to you. De áudios originais, eu gosto muito do Isaías, gosto muito da Alice Cereja, Fernando Pagani, todos eles são monstros na comédia, fazem praticamente só isso, e eles são muito incríveis, dá pra você ficar rindo horas dos vídeos deles. Nossa, você tá jogando Monopoly, eu posso jogar? Você pode até jogar, mas eu tenho que te falar uma coisa. Se quiser jogar, vem, mas tem que arriscar, vem. Origami é um aviãozinho de papel bem mal feito, olha, né? Eu queria que você não desvalorizasse meu trabalho, tá? Nem foi você que fez, você pediu pro seu pai fazer pra você. Olha, isso é bem justo. Admite logo que você não tem talento, desiste, esquece. Como vai a dieta? Eu cortei o glúten, carboidrato, gordura trans. E quanto você já perdeu? Ah, 100% da vontade de viver. Quem eu gosto muito é o Isaías, como a Calu falou. Gente, ele é muito bom, faço os áudios dele, tipo, há muito tempo. Faz umas coisas muito criativas e eu sempre dou risada com o áudio dele, sempre. Uma das coisas mais importantes da comédia é você ser bem exagerado, assim, sabe? Ser você quem você bem é. Bem caricato. Ser quem você é, mas ser bem caricato. Sempre exagerar, fazer careta e fazer bem grande os movimentos, que isso conta de deixar o vídeo bem mais engraçado. Gente, uma super dica pra você que quer fazer comédia, faz uma coisa que você acha que é engraçada. Porque o mais importante é você dar risada do que você fez. O penúltimo tema que a gente vai falar é de dança e o meu favorito é o Jake. Acho que de todos, né? De todos nós. Tipo, não tem nem o que falar. A gente vai... Vamos logo pro próximo tema, que senão a gente vai... Isso, não tem o que falar. Bota aqui na tela eles dançando e a gente fica e a gente fica... I'm A.I. with the designs do rag. Bounce back game do while we talk to practice. Yeah. Pull up score when I want to. Best thing that's to have. They be trying to count me out, though. I'm just kind of counting blessings. Próxima categoria que a gente vai falar são contas de remix ou contas de música. Tem várias contas que fazem músicas que não estão na biblioteca ou remix pra fazer aquela batidinha que aparece atrás, que todo mundo gosta muito. Tum, tum, ou tum, mashups. Tum. Rebola e vai. Aí tem uma Lela comendo, tipo, aí as camisetas do Piero. E a GB já. Louca, louca, louca. Né? É. Eu gosto muito de Spin Tunics. Tá escrito o nome porque todas têm meio que esse nome, só que Music escrito diferente. Tunis. Eu gosto de uma chamada Blurred Audios. Eles não fazem essas músicas mais rapidinhas, eles fazem muito remix, muita música pra fazer a batidinha, com um slow no final. Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo e das nossas dicas. Comenta aqui embaixo quais são os musicals favoritos de vocês. Se inscreve no meu canal da Luar. Opa, da Luar e da Calu, tá certo. Tudo bom, Calu e da Luara. E é isso, beijo. E até o próximo vídeo. Tchau! Só tá na minha casa e ela me manda Snapchat. Vai dar ruim. Aqui. Beijinho no ombro. Beijei a mão e falei beijinho no ombro. Tudo bom? Tudo bom. Agora vamos falar. E aí, mãe, suave? Vai. É rapidinho. Eu gosto, na verdade, dessa muser aqui que arrasa, tá bom? Sigam ela, tá aqui o perfil.